sem gravar. Vamos dar uma gravadazinha. Vamos falar de alguns resultados positivos do atual governo. Positivo pra ele, né? Vamos assistir esse vídeo aqui. Em Santo Antônio do Salto da Onça, o governo do Rio Grande do Norte fez a entrega de 14 casas do programa Pro Moradia. Com investimento de 11 milhões de reais, as escrituras estão todas no nome de mulheres chefes de família. 14 casas populares no valor de 11 milhões de reais. Aí você pode dizer, ah não, calma, mas o terreno era bem posicionado, era, sei lá, comprou uma área no centro da cidade, na capital. Foi no meio do mato. Seco, que nem pede um butem. Se você fizer as contas aí de cabeça aí ligeirinho, você vai perceber que cada casa dessa saiu por 800 mil reais. Ligeirinho, ligeirinho. Aí tem toda aquela questão, né, dos atos democráticos de dia 8, né, de janeiro. Aí que a Polícia Federal está investigando, o Ministério Público, e por aí vai e tal e tudo mais. No começo eu até achei que tinha sido um de direita mesmo, porque eu mesmo tava doido para pegar um de tapa. Aí começam as denúncias que aquilo ali foi armado e tal e tudo mais. E você se depara com a notícia que o próprio Lula está perseguindo os deputados que votar a favor da CPI para investigar o que aconteceu naquele dia. Aí pronto. Aí você pode pensar, então, para que Lula iria querer criar uma cortina de fumaça para alguma coisa desse tipo? Era para os pequenos dele, né, os peão dele, ter como fazer alguma coisa do tipo, como esse daí, né? Fazer 14 casas ao custo de 800 mil reais. E ninguém nem dá nem atenção, né? Sei lá, pra mim isso deveria ser, né, um prato cheio pra federal, né? Federal, tal. Mas a questão é o seguinte, quando o assunto é federal, você quer ver eles fazerem uma investigação a nível CSI, FBI. Coloca um escape desse na sua moto. Você bota um escape desse na sua moto e você vai virar mais perseguido que Fernandinho Beiramar quando tava solto. Um político fazendo uma casa popular por 800 mil reais, isso não é problema não. Meu escape é. E é assim, pessoal. Eu vou por aqui fugindo da federal, né? Porque afinal de contas eu sou um grande criminoso. E vocês fiquem com essa notícia aí. Falou, galera!